Salve galerinha, DJ Johnny BH com vocês, trazendo mais um super vídeo. Galera, estamos aqui, né, no GTA V, aí no modo offline, aí para dar sequência na nossa série aí, né, de vida real. E hoje eu estou aqui com a minha moto nova, olha para vocês verem aí, a MT-07. E hoje também, galera, vou apresentar para vocês aí, né, o nosso novo pub, ou seja, o nosso novo bar que eu tinha falado com vocês no último vídeo, que vai estar lá na praia, né? Então vamos que vamos, pegar nossa motorosca aqui, né, bem bacana, colocar o capacete, né, vamos dar a visão aqui para vocês verem como que ela tá bacana, ó, muito linda. E a gente vai lá, né, no nosso novo pub, para poder ver aí como que ele tá já, tá funcionando já há uma semana, e hoje tá tendo uma festinha lá, um sonzinho lá. Então vamos lá, né, ver como que tá, as coisas lá, né? Eu não vou muito lá, tem um gerente lá que toma conta e tudo, mas hoje a gente, eu vou lá para poder apresentar para vocês, hein? E é isso aí, galera, tá tudo de vento e popa. Oh, mulher, sai na frente, doido, ó. Tá vendo ali a placa ali vermelha para você, não? Não, tá vermelho para você sim, olha lá, olha a mãozinha vermelha lá. Agora que liberou. Todo mundo passa. Ah, eu não vou atropelar você não, você tá com medo de quê? Então é isso aí, galera, vamos voltar aqui. Oh, pessoal, vou te falar com você, né? Vamos lá. Então a gente vai lá, o tempo hoje tá meio fechado, tá meio feio o tempo, né? Olha um carrinho igual o nosso aqui, o nosso Jetta. Tem um cruzes ali também. O tempo tá muito feio hoje, né? Olha, parece que vai chover. Mas tá ventando aí tudo, mas tá tranquilo. Vamos lá, vamos dar sequência aí. Vamos que vamos, olha. Cruzezinho aí do Chapax. Opa! Quase que eu dei uma chapada aí no Chapax. Então é o seguinte, galera, os mods estão todos aí, né? E se você quiser esses mods que estão aqui, galera, vai estar na descrição aí o site, beleza? Aí você procura lá qual que você realmente quer, beleza? Porque se eu colocar direto o nome, é muito mod, vou ter que colocar um de cada um. Então já coloca o mod direto para você entrar lá e escolher o carro que você quer, a moto que você quer, a skin que você quiser. Lá tem muita coisa, então eu deixo, né, os créditos diretamente aí pro site aí onde eu baixo os mods, beleza? Aí eu, onde você quiser baixar já é, já é decisão sua, é você que decide, beleza? Então vamos que vamos, já tá anoitecendo, né? Não sei quantas horas são agora, deve ser umas 8 horas, vai dar quase 8 horas. Quase 8 horas. Sinal, como sempre, né? Nos prendendo aí, nos garando, mas é isso aí, vamos que vamos. Vamos mudar a câmera aqui um pouquinho pra vocês verem um pouquinho da nossa motoca. Olha pra você ver. Ficou bem fina, coloquei ela amarelinha. Oh, calma aí, cara, também tô vendo o sinal. Olha, bem bonita. Dá uma gaveta aqui, abriu o sinal de novo. Vamos que vamos, galera. Então, como eu tava falando com vocês, o bar novo. Olha só, a mulher atravessando com o sinal aberto, hein. Mais uma vez aí. Mas é isso aí, vamos lá. Tá muito linda a nossa moto. Passar por aqui mesmo. Opa! Que isso? Contramão não pode não, DJ. Pilotar assim é meio complicado, né? Mas vamos que vamos. Tem muito mod bacana, muito carro bacana aí. Mas vamos lá. Como eu tava falando com vocês, galera, tem o nosso, os mods vão estar todos aí no site, na descrição aí, que é o GTA 5 mods, muito, o pessoal já sabe aí tudo, mas é desse jeito. Então se você quiser participar aí do nosso canal também, galera, deixa o seu like aí, se inscreva e tamo junto sempre, né? Tamo junto sempre. E outra coisa que eu queria convidar vocês para assistir a nossa série aí, né, do Vida Real no online, que já começou aí, né? O servidor tá bombando daquele jeito. E se você quiser participar, é o nosso convidado especial aí. Se você é youtuber e quer gravar lá, é o seguinte, galera, durante a semana de segunda a sexta, o servidor fica aberto aí,
né, quando a gente não está gravando. Então é DJ Gameplay. Só você entrar no Five, hein, e já vai estar lá para você gravar. Tem muito mod bacana lá, já estou adicionando muita coisa. É, tá em fase de teste ainda e tudo, então alguma coisa, se você entrar de repente, você tem que deixar carregar o, né, o servidor todo. E depois dele carregado, você vai poder usar os carros, usar as motos e tudo. Algumas skins já estão adicionadas também. E você pode adicionar muita coisa, cara. Muita coisa, você pode usar ele, na verdade. Eu posso adicionar muita coisa, que eu sou o dono, né? Na verdade é essa. Mas tem muita coisa bacana, muita coisa para você já usar lá. Você que é youtuber e tem o Five instalado, e o GTA V aí instalado, você pode entrar lá e também tá usando ele, beleza? Tá fechado aqui, vambora, só. Então você pode usar ele tranquilamente lá de segunda a sexta, viu, galera? Segunda a sexta tá liberado aí para poder usar o nosso servidor, hein? Vamos ganhar aqui que a gente vai ir pra praia. Ó, já tá dando pra ver lá de lá no fundo lá o nosso novo pub, né? Vamos dizer assim, nosso pub. Eu vou passar de moto aqui mesmo. Na verdade ele fica pro lado de cá, né? Não? É pra esse lado de cá que ele fica. Eu vim de moto mesmo, galera. Justamente por causa de subir aqui no passeio. A gente tá liberado subir no passeio. Como eu sou o dono aqui, aí estamos aí, ó. 44 é o número dele aí. Né, aqui tem uns carrinhos aqui já bacana já aqui. E a festa tá rolando, né? Vou estacionar a nossa moto aqui. Vou estacionar aqui. Aí. Vamos deixar nosso capacete aqui também. Nossa moto aí, linda nossa moto, né? Nossa X, né? XJ, não, só MT-07, beleza aí? Você que não viu, da YBR, né? Da Yamaha, muito bacana. Ó, o cara tá mocegando ali, né? Mas deixa ele, tá tranquilo. Deve estar no horário de descanso. Aqui o cara que fica olhando aí o nome do pessoal. Eu não preciso de dar o nome, porque já sou o dono, né? Então tá tendo aí um som ao vivo pra galera, ó. O pessoal tomando uma cerveja, comendo um sanduíche. Vou te mostrar pra vocês aqui também, ó. Bem bacana também aqui, pessoal, aqui na beira da praia. É, foi um custo bem alto aí, esse investimento. Mas tá valendo muito a pena, que você vê aí que tá sempre cheio, sempre lotado. Eu já comprei mais uma moto. Tá de vento em polpa aí os negócios, né? Vamos mostrar aqui dentro. Deixa eu mostrar aqui fora, ó. É, eu fiz tudo ele natural, com madeiras e tudo, né, de árvore, para poder ser um lugar mais ecológico, né? Vamos lá, pessoal curtindo aqui. Esse cara tá olhando o binóculo aqui dentro. Doidão. Então, olha, pra você ver, um lugar bem ecológico. E aí, mano, beleza? Beleza, cara. Tranquilo. Tomando uma cervejinha aí, uma Skol, né? Pra refrescar. O pessoal tá curtindo aí, vou mostrar pra vocês. O lugar é pequeno, galera. Não é um lugar grandão, não. Mas dá pra atender muita gente aí, ó. O cara curtindo aqui, tomando seu café, o outro ali cozinhando e tomando a cerveja. Aqui é tudo liberado, eu sou um patrão sangue bom. Eu deixo o pessoal livre, tranquilo aí, desde quando os pedidos aí saem na hora certa, né? Mas olha aí pra você ver, tá muito bacana, tá tranquilo aqui, olha pra você ver. Tem aí, todo mundo vendendo aí. Vou mostrar pra vocês aqui a parte de dentro, olha. Bem bacana mesmo, prateleira aí de árvore, tudo aqui, tudo tranquilinho, tudo bem bacana, tudo bem. Então é isso mesmo aí, esse é o nosso novo pub aí, né? Tem pessoal fumando aqui também e tal, só pode fumar lá de fora, viu, galera? Então, ó, você pode vir de bicicleta, pode vir de carro, funciona 24 horas aí, beleza? Ó, tá rolando uma musiquinha bacana aqui, o cara tocando violão ao vivo, o pessoal curtindo bem bacana aqui, ó, ficou muito foda esse mod. Então o nosso bar ficou muito foda. E olha, tem os carros dos clientes aqui, onde você pode ter estacionamento prioridade aí, pra quem aí vem curtir o Bar 44, é, o DJ44 aí pra vocês, beleza? Então é isso aí mesmo, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa nossa nova aquisição aí, né? Aquisição ou aquisição que fala? Nem sei. Mas aí desse novo bar que a gente aí, né, comprou aí, montou, ficou bem bacana.
pessoal tá gostando, o pessoal tá curtindo. E não, também não se esqueça de deixar o seu like, de se inscrever no canal, de comentar e também compartilhar aí, beleza? Então agradeço a todos vocês e relembrando vocês que quarta e sexta agora tem, quarta-feira tem Vida, né, do Crime aí, nova série. E toda sexta tem Vida Real Online, beleza? Então não se esqueça aí, durante, né, terça e quinta tem vídeos diferenciados aí que todo mundo já sabe. Às vezes de Xbox One, às vezes um jogo novo que eu trago pra vocês aí, beleza? Então tamo junto, fique com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, fui, é nóis!